Item de número 10, processo número 48500-2783-2013, solicitação da central geradora eólica, farol de liquidação, não, acho que é algum equívoco aqui. Para liquidação. De liquidação no mercado de curto prazo de energia entregue de forma provisória em subestação de distribuição da COSERN, de isenção de apuração de disponibilidade e de pagamento de apenas um dos encargos de transportes até que seja possível sua conexão em definitivo na ICG João Câmara 3. Relator, diretor Edvaldo Alves Santana. A Eólica Farol foi vencedora do leilão de fontes alternativas CED 2010 e participou da chamada pública 1, que teve sua conexão prevista na ICG João Câmara 3. A autorização para a Eólica Farol estabelecer como produto independente foi otorgada pela portaria MME 263 de 2011. Conforme despacho da ICG, a conexão da Eólica Farol passou a ser através de uma linha em 138 kV que liga a subestação Olho d'Água à ICG João Câmara 3. Em 11 de setembro de 2012, a ICG emitiu o despacho que definiu o ponto adicional de conexão e instalações adicionais de transmissão de interesse restrito da eólica, diretamente à subestação São Bento do Norte da COSERN, por meio de uma linha em 69 kV, mantendo inalterado o despacho anterior, que é a conexão principal na subestação da CHESP. Em 22 de 4 de 2013, por correspondência, a Eólica Farol informou que estará apta a entrar em operação comercial em setembro de 2013, conforme data prevista no CCR, e que a ICG João Câmara 3 encontra-se atrasada, com previsão de entrada em operação comercial para março de 2015. Segundo a Eólica Farol, é possível que a usina, no caso o Parque Eólico, se conecte provisoriamente à subestação São Bento do Norte, o que foi permitido pelo despacho 2285-2012 para escoamento de até 6 megawatts. Isso dá pouco menos de um terço do total do parque. Tendo a geradora já obtido parecer de acesso na COSERN e realizado os investimentos necessários para a conexão. Assim, a Eólica Farol requer o que segue: o direito de liquidar no mercado de curto prazo a energia entregue na subestação São Bento do Norte a título provisório, que não seja considerada na apuração de disponibilidade, tendo em vista que a potência injetada a título provisório é de no máximo 6 megas, e que só pague em cargo de transporte de energia em uma das conexões, ou seja, ou TUST ou TUSD. Por meio de notas técnicas, são duas notas técnicas, a SEM, com subsídio da SRT, analisou a situação da Eólica Farol. Em 24 de 6, o processo foi a mim distribuído e é o relatório. Há um pedido de sustentação oral, que será feito pelo senhor Otávio Silveira, representante da Galvão Energia. Bom dia, senhores. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui. E, de fato, acho que é importante a gente falar um pouquinho sobre esse tema, que eu acho que é um caso sui generis, em que a gente tem uma geração, mesmo que mínima, mas a mínima possível, antes do prazo previsto para a entrada em operação da ICG João Câmara 3. Na verdade, fazendo um histórico dos fatos, a gente ganhou, no leilão de 2010, 4 projetos localizados no Rio Grande do Norte, que estão aqui, o vermelhinho ali marcado é Farol, aqui mais no canto inferior direito, o Parque de Boa Vista, e lá em cima, os parques de Olho d'Água e São Bento do Norte. Inicialmente, esses 4 parques estão projetados de forma que se interliguem numa subestação que está construída hoje no Parque de Olho d'Água, e essa subestação vai se interligar numa linha de transmissão de 138 kV, na subestação de João Câmara 3, que dista mais ou menos 40 quilômetros dos parques. Acontece que logo que a gente ganhou o leilão, a gente percebeu que havia um grande risco de atraso por parte da construção e da pronta instalação de João Câmara 3. E, ao mesmo tempo, ao lado de Farol, a 2 km de distância de Farol, existe uma subestação da COSERN. Então, naquele momento, a preocupação da Galvão, enquanto empreendedora, era: poxa, se a gente tem uma subestação da COSERN tão próxima, por que não tentar uma solução de conexão provisória nessa subestação,
naquilo que ela é possível, naquilo que ela consegue absorver de energia, como uma forma, em primeiro lugar, de atender ao consumidor, atender ao nosso compromisso de entregar energia a partir de 1º de setembro de 2013, mesmo que uma parcela inferior à plenitude. E, em segundo lugar, uma preocupação, se os senhores podem ver aí, a gente está muito próximo do mar. Imagina o que é manter esse complexo de 47 máquinas, 47 aerogeradores, desligados durante 6 meses, 1 ano, na beira do mar. A gente sabe do esforço que alguns empreendedores têm hoje de manter esses equipamentos em áreas distantes do mar, com uso de geradores, banco de bateria, etc. Mas aqui nesse caso específico, se a gente não tivesse uma condição de energizar esse complexo, a gente corria um sério risco de daqui a 1 ano, quando a conexão ficasse pronta, a gente ter que praticamente refazer essas máquinas, montar novamente, porque as máquinas iam estar completamente deterioradas pelo ambiente agressivo. Com isso, a Galvão tomou a decisão e foi atrás de buscar uma conexão na COSER, onde a gente concluiu pelos estudos técnicos que só cabiam 6 megawatts. E disparamos o processo, fizemos o investimento. Hoje, o parque de farol está pronto. Aqui é uma foto que mostra as 10 máquinas absolutamente montadas. A subestação está pronta e nós já estamos conectados na COSER. Foi feito um investimento adicional nessa conexão, que é provisória, de aproximadamente R$8 milhões. E o ponto central da discussão aqui hoje é, poxa, um empreendedor proativo não pode ser penalizado por ter feito algo a mais, além do que ele tinha se comprometido com o sistema. Quando a gente ganhou o leilão, a gente se comprometeu a entregar os 94 megas na ICG assim que ela estivesse pronta. E se nós estivermos prontos até agora, final de agosto, e estamos, a ANEEL vai inclusive nos fiscalizar na semana que vem, a gente tem direito, pela cláusula 5.2, ao recebimento da receita. Acontece que a gente fez um algo a mais, foi lá e investiu 8 milhões, montou uma conexão provisória e hoje está gerando, já estamos gerando com essas 3 máquinas, os 6 megawatts. Acontece que agora, na época, chegando mais próximo de setembro, a gente veio conversar com a ANEEL e aí começou a se levantar uma série de dificuldades. Poxa, mas se essas 3 máquinas estão prontas, elas vão entrar em operação comercial e vão começar a contar para fins de verificação do CCR a disponibilidade, a questão de contabilização da energia gerada, mesmo que proporcional. E a gente argumentou com as equipes aqui da ANEEL, olha, isso não pode acontecer, isso é uma penalização para o empreendedor proativo. Porque veja bem, se 3 máquinas em 10, se uma para, é 1/3 de indisponibilidade. É absolutamente diferente do que de uma parar em 10. Tanto isso é verdade que nós temos contratos com o fabricante do equipamento que garantem uma disponibilidade mínima de 97%, mas eles só garantem para parques com no mínimo 10 máquinas. Porque senão ele não tem condições de fazer um mix e de fazer de fato um conjunto que dê a possibilidade de garantir 97% de disponibilidade. Então não faz o menor sentido falar em pegar essa energia que está sendo um algo a mais gerado e levar para fins do CCR para verificar contabilização, disponibilidade, etc. Isso é uma penalidade para o empreendedor. Né? Por isso é que a gente vem aqui, perante a ANEEL, pleitear alguns pontos. Né? Em primeiro lugar, exatamente o que eu acabei de falar, esses 3 aerogeradores não sejam colocados em operação comercial. Hoje eles estão em operação em teste. De forma que a ANEEL possa declarar que os 10 equipamentos de farol estão aptos a entrar em operação comercial, nos termos da cláusula 5.12 do CCAR, e que essa energia gerada e entregue não seja considerada para fins de verificação da disponibilidade e para fins dos critérios de contabilização do CCAR. Tudo se passa como se a gente estivesse com as 10 máquinas aptas a entrar e essa energia está sendo entregue. É um algo a mais que farol está fazendo para o sistema em termos de entregar uma energia que a princípio não estava sendo considerada. Um outro ponto é farol não tem a duplicidade de tarifas, porque se a gente tem que pagar TUST, e a gente concorda, faz sentido, porque a gente está apto e portanto, vai receber a receita e tem que pagar TUST, ao entregar essa energia,
a gente tem que pagar a TUSD também. Então, tem um duplo encargo, né? Então, isso gera mais custo, além do investimento adicional que a gente fez. E, por último, que a gente possa arrumar alguma forma de amortizar esse investimento adicional que foi realizado, mesmo que parcialmente. De novo, quando nós tomamos a decisão, a gente não tinha absolutamente a garantia disso. E a gente tomou a decisão. O investimento está feito, os parques estão conectados, as três máquinas estão gerando. Mas se a ANEEL assim entender que faz sentido, e que faz sentido premiar quem é proativo, que a gente consiga amortizar mesmo que parcialmente esse investimento, seja através do ressarcimento, e o problema é achar uma forma regulatória para isso, ou seja através de uma remuneração de uma energia adicional gerada quando a conexão definitiva, enquanto a conexão definitiva não estiver pronta. O que é isso? Uma forma que a gente pensou foi, se a gente tem um compromisso de entregar uma garantia física contratual, que não vai ser verificada para fins de disponibilidade, mas que no momento em que a gente está gerando alguma coisa menor ou igual àquela garantia física, ok, é isso mesmo. O que exceder essa garantia física, que essa energia de alguma forma fosse remunerada adicionalmente a Farol. Isso seria um reconhecimento à proatividade de um empreendedor que buscou fazer um algo mais. Mas o mais importante, a gente está agora no final de agosto, é que a diretoria da ANEEL instrua a SFG, bem como os demais órgãos competentes, inclusive CCE, de como deve tratar um assunto excepcional, de fato é excepcional. É um empreendedor que foi proativo, que buscou uma forma de fazer um algo mais, de entregar alguma coisa além daquilo que ele tinha se comprometido inicialmente, e que se a gente não observar esses pontos que estão colocados aqui, esse empreendedor vai acabar sendo prejudicado. E se de fato isso acontecer, talvez a melhor decisão seja simplesmente desativar as instalações, desativar aquilo que foi construído, e ligar lá o gerador como todo mundo está fazendo e parar de gerar energia. Mas eu tenho certeza que não é isso que nós vamos fazer, porque não faz sentido para ninguém, não faz sentido para o sistema, não faz sentido para os usuários, não faz sentido para a gente como empreendedores. Tenho certeza que a diretoria da ANEEL vai saber decidir muito bem sobre esse assunto. Para terminar, eu queria só... Bom, eu ia tentar abrir aqui um filme que mostra as três máquinas gerando, mas parece que deu algum problema aí. Eu não, aí, isso. Pronto, está aí. As três máquinas de Farol hoje já estão gerando e entregando energia para o sistema e, mesmo que minimamente, de alguma forma, contribuindo com o Sistema Elétrico Nacional. Obrigado. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Aqui o meu voto foi construído, mas não vai fazer diferença o resultado. Mas a premissa era que vocês teriam pedido a operação comercial das três máquinas, e sem a indisponibilidade. Então o resultado dá no mesmo, que a operação comercial sem a indisponibilidade, o resultado é o mesmo que... Ok, o agente requer um tratamento adequado para fazer frente às especificidades de sua situação, pois estando apto a operar, mas impedido de entregar a energia por força do atraso da ECG João Câmara 3, pretende escoar provisoriamente parte da sua energia através da subestação da distribuidora, no caso a COSERN. Com o investimento que realizou, reivindica o direito de liquidar a energia gerada no mercado de curto prazo, pois dessa maneira, alega, poderia recuperar os custos da conexão provisória. Desse modo, requer um despacho de operação comercial para apenas três máquinas. Esse é o equívoco que eu vi na sustentação oral, que não é isso que é reivindicado, e sim que seja declarado apto a operar, exemplo das outras máquinas, mas o resultado, como sem disponibilidade, é o mesmo. É o limite suportado pela subestação da distribuidora e que as demais máquinas sejam consideradas aptas a operar. Reivindica ainda que as regras de penalidade por indisponibilidade não sejam aplicadas, alegando que a operação parcial do parque possivelmente não atingiria índices de desempenho proporcionais àqueles definidos para o projeto completo. Requer também que, durante o período de entrega de energia na subestação da COSERN, com quanto provisório, os custos de transporte de energia não sejam duplicados, isto é, pague as obrigações decorrentes da conexão com a ICG, que é a TUSD, e da conexão com a COSERN, que é a TUSD. Na prática, como a usina estará apta a entrar em operação comercial na data do suprimento e a ECG não estará disponível, essa data é setembro, teria direito a receber o valor do CCAR, mesmo que nada fizesse. Segundo a SEM,
a proposta da requerente poderia acabar no recebimento, o resultado, né, duas vezes por uma mesma energia. Assim, também entende que não é possível aplicar o CCR somente para a parte da usina que estaria efetivamente em operação, pois trata-se de um contrato por disponibilidade, na qual os indicadores de indisponibilidade são essenciais. Logo, assim entende que não é possível estabelecer parâmetros distintos daqueles previstos no contrato, portanto, o empreendedor estaria sujeito às penalidades previstas por indisponibilidade. Ou seja, para assim, é melhor o cara ficar quieto só recebendo. Não se mexa, porque se você tentar ajudar, eu ainda posso lhe punir. É igual a algumas empresas estatais, quando, bastante política, quando muda a diretoria, quem era do governo anterior fica numa sala chamada de desvio. Esse cara recebe salário, mas não pode se mexer, não pode ajudar. Se ajudar, eles são punidos. Bom, não concordo com o posicionamento da SEM. Se, como diz o agente, isso deve ser confirmado pela SFG, mas ali eu não sabia que a usina já estava em teste. A Eólica Farol estará apta a entrar em operação a partir de 1º de setembro próximo. Dessa data em diante, o agente terá direito a receber 100% da receita fixa prevista no CCR, mesmo sem gerar qualquer energia, devido ao atraso na ICG. Olhando pela perspectiva do consumidor, percebo que ao não dispor da energia da Eólica Farol, ou seja, se ela não gerar nada, e de outras em mesma situação de falta de ICG, os consumidores, além de pagarem a receita fixa, ficam expostos à compra de energia ao PLD. Como pretende gerar e entregar energia através de uma ELT provisória, por ela mesma construída, acho que o consumidor pode acabar ganhando, pois pagaria sem receber energia, na situação original, mas ele só ganha, e o texto está faltando palavra, desde que não tenha que pagar novamente o PLD, ou seja, o PLD integral, porque isso ele já paga. O problema, portanto, é quanto pagar. Já digo antes, não acho que deve ser o PLD, pois é a hora, PLD cheio, né? Assim que for considerada apta a operar, já receberá uma receita fixa. Nesse contexto, o valor a ser pago pela energia que será injetada na rede deve ser a diferença, se positiva, entre o PLD e a receita fixa. Ou, dizendo de outra forma, a minha assessoria diz que o melhor, o resultado é o mesmo. Mas é a CCE contabilizar que ele recebe o PLD ou a receita fixa, o que for maior. É como se estivesse recebendo sempre a diferença. Mas receber um ou outro que for maior é mais fácil, porque contabiliza ainda essa energia como se fosse do contrato e não do mercado. Isso gera, acaba resultando em ganho para o consumidor. Dizendo de outra forma, para as máquinas em operação, a empresa receberá o PLD ou a receita de venda que for maior. Então, como a gente realizou investimentos para rescoar a parcela possível da energia que deveria ser entregue via ICG, trazendo benefício a todos os consumidores, é justo que receba por isso. Acho que a preocupação da SEM, da duplicidade na venda de energia no CCR e no mercado curto prazo, pode ser resolvida mediante alguns procedimentos específicos da contabilização, que seriam aplicados somente até a entrada de operação comercial da ICG proposta a seguir. A Eólica Farol, isso eu já resumi nesse próprio parágrafo, receberá a receita fixa constante no CCR a partir de 1º de setembro próximo, enquanto a ICG não fique pronta. A avaliação sobre a disponibilidade da usina será realizada. Aqui era na hipótese de aqui não tem disponibilidade, tá? Isso aqui era na hipótese de se receber a garantia física. E a hipótese que aqui proposta no final é de receber apenas o que gerar, e não a garantia física. Como vai receber apenas o que gerar, então a indisponibilidade não interessa, porque já abate efetivamente o que vai ser recebido. Garantia física, que era essa hipótese B, ela não vale mais. Isso era se fosse receber a garantia física da usina. Para ser garantia física, aí a SEM está certa. Teria que levar em conta a indisponibilidade para 3/10 do PAC. A receita em reais equivalente a 3/10 da receita fixa do CCR será comparada na contabilização do CCR com a receita resultante da liquidação do PLD de energia efetivamente entregue de forma provisória no sistema de distribuição. Caso a receita da energia entregue valorada ao PLD supere a proporção de 3/10 da receita fixa do CCR, a diferença será paga à Eólica Farol. O restante do valor da energia valorada ao PLD fica para os consumidores. Já como o total da energia é liquidada a PLD, ainda tem uma diferença do PLD que fica com o consumidor. Os efeitos disso. Caso 1, sem a existência de qualquer LT. Nesse caso, o consumidor paga ao gerador apto a receita fixa mais o PLD. Eu já disse isso antes. Pois fica exposto ao mercado de curto prazo. Caso 2, com a LT provisória,
O consumidor continua pagando a receita fixa, mas deixa de ficar exposto ao PLD no montante de 6 MB, que vai ser entregue ao sistema. Por esse montante, pagará a diferença entre o PLD e a receita fixa, que servirá para indenizar o empreendedor pelas instalações provisórias de transmissão. Por exemplo, se a diferença entre o PLD e a receita fixa for R$ 80,00 por megawatt-hora, eu procurei colocar um número razoável, a receita do empreendedor atualmente, com valores atualizados, é R$ 143,00 por megawatt-hora, em torno disso. Se a diferença entre o PLD e a receita for R$ 80,00 por megawatt-hora positivo, o empreendedor, em 15 meses, aqui a informação que tem no Sigel é de que a João Câmara entra em janeiro. Então, contando de setembro, isso daria 15 meses. Então, ele receberia 15 meses, 5,2 milhões nesses 15 meses. O empreendedor alega que gastou 8 milhões no sistema provisório, o que significa que não recuperaria o investimento realizado. E aqui eu não utilizei qualquer taxa de desconto, foi simplesmente conta de multiplicar. Se levar em conta que o calcular o valor presente disso tem que considerar uma taxa de desconto, esse valor é um pouco menor. Além disso, o empreendedor vai, enquanto tiver com esse sistema provisório, é o responsável pela operação e manutenção desse sistema provisório. Para que fosse recuperado o total do investimento, a diferença entre o PLD e a receita fixa deveria ser superior a R$ 123,00 por megawatt-hora, o que não é simples, pois o PLD deveria ser maior do que R$ 268,00 durante 15 meses. Sem contar que o empreendedor teria que arcar com o pagamento do transporte. Ao contrário do empreendedor, não acho que deva ser transmissão e sim TUSD. Proposta, por mais incrível que pareça, até um certo ganho para o consumidor, se a energia é contabilizada no âmbito do contrato. Eu já disse por quê, porque ele pagava antes o PLD cheio, agora passa a pagar só uma diferença. É isso que está escrito aqui no item 17, eu não vou repetir. Com relação ao pagamento de apenas um dos encargos de transporte, TUST ou TUSD, parece-me que tem razão parcial a 100, que entende que a eólica deve pagar a TUSD ou a TUST, o que for maior, provisoriamente, apenas para o montante injetado na rede. Digo parcial porque entendo que só cabe o pagamento da TUSD para a distribuidora, pois a transmissão sequer foi concluída. Pagar qualquer valor de TUS seria como se estivesse beneficiando o infrator, isto é, aquele que não colocou suas instalações em operação. Além disso, os demais usuários do segmento de transmissão também não estariam pagando em lugar da eólica, uma vez que a ANEEL não teria, eu espero, cometido o erro de orçar receita para instalações que, sabidamente, só entrarão em operação comercial em 2015. E aqui, quando eu escrevi isso e quando li a resposta da SRT, que está aqui embaixo, a SRT entende que, uma vez recebendo receita fixa, o agente deverá pagar as obrigações referentes ao custo. Eu vi que o agente também acha que sim. Eu acho que não, por incrível que pareça. Se isso estiver sendo feito para aqueles parques que já estão em operação, por exemplo, na Bahia, o consumidor está pagando mais do que o que deveria. Agora já vou dizer por quê. Porque o empreendedor tem direito a receber uma receita, por exemplo, de R$ 143,00, e desse valor ele tira lá um montante para pagar a TUST. Portanto, como é o consumidor que paga essa receita fixa, é o consumidor que está pagando a TUST. O que a ANEEL deveria ter feito, fazer agora e para aqueles parques, é abater desse valor da receita, enquanto a linha não estiver em operação, a TUST. Eu diria que naqueles parques lá, se estiver sendo feito assim, pela resposta da SRT, eu acho que sim, os consumidores estão pagando entre 8% e 10% a mais. Sem contar a parte dele mesmo. Lembra que a RAP da transmissão, o consumidor paga em torno de 50%, o gerador 50%. Os 50% dele também não é para pagar, entendeu? Porque não está sendo entregue nada. Então, o gerador deve abater da receita do gerador o que ele vai, porque ele, quando recebe uma parte, ele paga TUST. Ele não deve pagar para esse caso, entendeu? Ou seja, o consumidor está pagando a mais, e se isso for verdade, eu não investiguei se era ou não, a gente deve rever isso retroativamente, no próximo cálculo da RAP, porque é injusto isso com o consumidor. Ele está pagando sem receber e ainda pagando a transmissão sem usar a parte dele e a parte do gerador. Contudo, é importante ressaltar que, a partir da entrada em operação comercial da ICG João Câmara 3, todas as obrigações decorrentes da chamada pública para sua implantação, TUST e MUST, passam a valer automaticamente. Isso significa que o empreendedor estaria sujeito a custos acionários de distribuição se der continuidade à operação da parcela do PAC que entrega na subestação da distribuidora. Se ele quiser continuar com a subestação provisória, aí sim ele tem que pagar as duas coisas depois da entrada em operação da subestação João Câmara.
Aqui seria muito mais fácil, no voto, simplesmente dizer, olha, o consumidor indeniza via encargo do serviço sistema os gastos feitos na subestação. É, seria melhor, inclusive, para o empreendedor, na minha opinião. O problema é que eu acho que isso tira um incentivo para outros casos em que o valor que o empreendedor vai investir seja menor do que aquilo que ele vai ganhar. Por isso que eu acho que o princípio deve ser esse que está aqui. Para a energia que consegue injetar na rede via distribuidora, ele paga pela energia gerada, porque é uma energia livre, e se estiver ligado na distribuição, paga a distribuição, porque a proposta é no... A distribuidora ganha, porque vai receber a TURSD, mas ganha também, porque a conexão de uma usina, seja lá qual for, na barra da distribuidora, reduz perdas. Diante do exposto, do que consta do processo, voto por deferir parcialmente o pedido da requerente, no sentido de que, para a energia gerada e entregue pelo sistema limitado a 6 MW, o consumidor pagará o PLD ou a receita fixa, o que for maior, devendo a energia correspondente ser contabilizada no âmbito do CCAR. Isso é importante. A CCE jamais deve computar isso como se fosse a energia entregue ao mercado livremente, que é para o consumidor do CCAR ganhar. Permitir, aqui tá, não é operação, é operação comercial, desde que limitada a entrega, é isso mesmo, de 6 MW até a entrada de operação comercial da ICG João Câmara. E esse item aqui eu tenho que entrar, que é o caso da indisponibilidade. A indisponibilidade era só se fosse receber pela garantia física e não pela energia gerada. Como é pela energia gerada, a indisponibilidade automaticamente abate do valor que não vai receber, se não gerar. Definir que até a entrada de operação da subestação João Câmara 3, a Eólica Farol pagará somente a TUSD, a COSERN, determinar a CCE que contabilize dentro do CCAR a energia entregue pela Eólica Farol no sistema de distribuição da COSERN e que calcula a receita de venda da geradora considerando para a energia gerada e entregue nessas condições o PLD ou a receita fixa, o que for maior. Determinar a SFG que antes do dia 1º de setembro de 2013, na sustentação oral já foi dito que a SFG está indo lá na semana que vem, confirme se a totalidade da usina estará apta a entrar em operação comercial. É o voto. Em discussão. Ivaldo, esse é um assunto, de fato, como foi dito, né, uma novidade aqui, um assunto... É excepcional, né? Não? Excepcional e que realmente tem características muito particulares. Eu te confesso que eu precisaria... de me inteirar um pouco mais do assunto. É claro que você, como relator, aprofundou a análise, mas eu sinto a necessidade aqui de avaliar um pouco mais essa questão. Por isso que eu estou já sinalizando, porque eu não vou nem abrir uma discussão aqui, porque eu sinto a necessidade de avaliar melhor para eu ter condições de me posicionar. Agora, você mencionou uma questão que eu acho relevante, e a minha compreensão é que eu não tenho dúvida de que aquelas instalações, as ICGs, que não estão prontas, eles não estão recebendo qualquer RAP por isso, até porque ICG não é RAP, né? E por via de consequência, se eles não estão recebendo, o consumidor não está pagando, né? Isso que eu espero que... Não está, De fato, é uma inovação, né? Deixa eu ver só se eu compreendo. André, só para responder, Roberto, também não me faz o menor sentido trazer um voto sem estar todo mundo preparado para votar. Eu não tenho o menor problema em retirar o processo de pauta, já antecipando, eu vou sempre de vista. Se a gente fazer uma reunião técnica aqui para ter a compreensão, também estou meio confuso aqui nesse voto. Mas só para ver se eu entendi, essa usina, ela vai ficar pronta em setembro de 2013. Ela fica pronta. Ela ficando pronta, de acordo com o contrato, ela faz jus à receita. Entretanto, a linha de transmissão que vai permitir escoar essa energia para o sistema interligado só fica pronta hoje, melhor informação que temos, março de 15. Segundo ele, março, parece que o Sigel fala janeiro, Sigel fala, 2015. É 2015. Aí o que o empreendedor... A proposta aqui, ele faz uma linha provisória, às suas custas, e quer injetar 6 megawatts no sistema. É um terço do que ele poderia injetar. Que a princípio é 19,8 megawatts, né, que está contratado. Aí a proposta é que nesse período que ele injete no sistema, até a disponibilização da conexão, que é
início de 2015, ele recebe essa injeção por meio do PLD. Em síntese, é isso que está colocado. Isso aqui é diferente, não é o PLD integral. Só que aí começam os detalhes do pagamento e do custo do fio. Isso. Ou se não tiver objeção do relator, se a gente pudesse explorar isso na reunião técnica... Podemos demorar muito, porque é 1º de setembro que... Faz isso rápido. Podemos fazer, de minha parte, essa semana. A gente encontra uma agenda, né, advogado? Eu, claro, se você estiver de acordo, eu acho que é o melhor encaminhamento que a gente consegue. Tanto vai, também, tá. Ok, então eu retiro de pauta, mas aí uma outra vez, como eu já li tudo, eu não precisaria ler... Não gera desconforto para você, não. Se não. quiser pedir vista... Não. Okay. Aliás, eu até acho que é melhor encaminhamento, se você estiver de acordo, porque aí a gente pode fazer essa discussão um pouco mais detalhada e retomamos com o processo, se, de minha parte, podemos tentar organizar essa conversa ainda essa semana para você trazer na próxima reunião, se você estiver de acordo. Sem problema. Tá. Ok. Então, retira de pauta. Tendo sido retirado de pauta pelo relator, próximo item...